Essa furadeira de bancada é a escolha certa para quem leva resultado a sério. Com motor de 350 watts totalmente blindado. Ela entrega potência e durabilidade até nos usos mais intensos. Ideal para marcenaria, mecânica, carpintaria ou qualquer oficina. Ela perfura madeira, plástico e até materiais ferrosos com extrema facilidade. E não para por aí. São 5 velocidades ajustáveis que vão de 740 até 3.140 RPM, permitindo controle total em cada tipo de material.